o rap, né? Eu acho que o rap deveria aparecer mais no cinema. Tu sabe, eu não sou um cara do. Nunca fui um cara do hip hop, do rap nacional. Comecei a conhecer mais a partir do meu filme. Comecei a conhecer mais as pessoas a partir do meu filme. E aí eu fui vendo a riqueza que é a coisa. E eu acho que deveria aparecer muito mais, né? Aqui no Brasil, eu digo. Lá fora isso já acontece há muitos anos, né? E eu acho que a tendência é só crescer. Tem o meu filme, tem o do Cavi, tem o próprio teu, né? Poetas de Rua, o do Cavi, o LAPA. E uma infinidade de outros filmes que tem por aí. Tem outro também que é o... Esqueci, com Togun, que aparece o Macarrão. É o Firmeza Total. Firmeza Total? Eu acho que é. Não, esqueci o nome agora, cara. Também é muito bom esse filme. Fala Tu. Fala Tu. Exatamente, esse filme é muito bom. Foi o primeiro filme que eu vi. Eu acho que a tendência é crescer cada vez mais. Principalmente com a popularização do hip hop, que eu acho que tá se desapegando um pouco dessa coisa de rap de periferia, rap que fala sobre muito essas coisas especialmente negativas. Não estou dizendo que isso é ruim, eu acho que isso é bom, mas eu acho que para a sociedade tomar uma porrada dessa, que eu acho que é a proposta do hip hop, né, vir dialogando de forma direta e sem máscara, eu acho que para a sociedade é difícil você encarar dessa forma, né? Então eu acho que agora a coisa está vindo um pouco mais suave, eu acho que tá aparecendo mais. Eu acho que com isso, com o rap aparecendo mais, está aparecendo mais dentro do cinema. Eu acho que ainda tá pouco como ficção. Eu não me lembro de ter algum filme de ficção sobre o hip hop, sobre o rap, né? Aqui. Na verdade, é uma vontade que eu tenho, né? Fazer um filme sobre um cantor de hip hop, uma ficção, que eu acho que. É uma profissão MC do... Eu acho que merece. Tem? Acho que é o Profissão MC daquela galera de São Paulo, acho que é uma ficção, mas enfim. Mas mesmo assim é muito pouco e não aparece, não chega, né? Estamos falando de século XXI, YouTube, sabe qual é? Tá todo mundo vendo tudo e tu não consegue ver, né? E eu acho que por documentário ser uma coisa mais fácil de fazer, tá muita gente fazendo. Eu acho que por causa disso, por causa que tá se reconhecendo mais o valor do hip hop, porque ele tá aparecendo mais por conta desse jeito mais sutil de chegar. Eu acho que também você não precisa chegar dando um soco na cara para falar do que você está passando, sabe? Eu acho que acho que é o que o Tupac falava, né? Se você chega e fala que assim, pô, você primeiro pede um prato de comida, pô, tô com fome, me dá um prato de comida? Aí o cara fala que assim, abre a porta, pô, frango voando, pô, não tem comida não, fecha. Daqui a pouco tu bate e fala, pô, me dá um prato de comida? Aí o cara fala, pô, não tem. Daqui a pouco tu vai arrombar a porta. Sacou? Mas eu acho que aqui se começou o contrário. Você primeiro invadiu e agora eu acho que a galera tá indo mais no sapatinho. Eu acho que tem que ser assim, sabe? Mostrando o que você tem que falar, fazendo as suas críticas sociais, que eu acho que é importantíssimo, acho que é o papel de quem tá fazendo música, não só falar sobre mulher bonita, mas também criticar socialmente a comunidade que está ao seu redor. Mas eu acho que tá passando a se fazer essa coisa de uma forma mais delicada, digamos assim. Eu acho que é por conta disso que está aparecendo mais. Eu acho que a função do cinema, cara, para com a inserção do hip hop, é isso? Uhum. É ajudar, né, a trazer essa crítica, né, social, seja ela de forma direta ou mais suave, digamos assim. E eu acho que é a soma de linguagem, né, cara? Eu acho que é o que estava faltando de verdade. Eu acho que era uma injeção que faltava para a coisa andar. Porque primeiro começou nas rodas de rima, daqui a pouco passou para uma coisa mais profissional, um CD distribuindo, continuou certas estações de divulgação fazendo corpo duro. E eu acho que, principalmente com o YouTube, né, cara, eu acho que a coisa tá deslanchando cada vez mais por conta dessa democratização da informação. Então eu acho que o cinema ele vem para ajudar de uma forma muito positiva e esclarecedora, né, para quem não tem acesso, dar um suporte maior à coisa, né, à cena, não só à música, o que está atrás da música,
entende? O que, que o cara está falando, de onde ele veio, por que, que ele está falando isso, entende? Eu acho que ajuda a construir melhor um panorama visual, né, do que está sendo falado. Eu acho que o cara criticar o Bolsa Família, por exemplo, por criticar é uma coisa. Agora, você saber o porquê que ele está criticando é outra coisa. Você saber de onde ele vem, saber o que, que ele viu, o que, que ele passou, quem são os pais dele, sabe? Tudo isso influencia o que o cara está falando. Eu acho que o hip-hop tem muito disso. Eu acho que o cara põe para fora, muitas vezes, o que ele está passando, o que ele vê ao redor, sabe? O que ele escuta, né? Eu acho que, muitas vezes, ele é o protagonista, muitas vezes, ele é o observador. Eu acho que o cinema veio para ajudar de forma alavancadora, digamos assim, a coisa aí. Por exemplo, no meu filme, muitas pessoas, meu filme Mr. Niterói, Lírica Beretta, sobre Gustavo Black Alien, muitas pessoas vieram falar comigo que não conhecia hip hop, não conhecia o Gustavo, não gostava de rap, tinha uma visão totalmente diferente do que é. E embora o meu filme seja um filme sobre um artista específico, ele toca um pouco sobre o panorama geral. E o que eu mais gostei foi justamente essas pessoas que não têm nada a ver, não conhecia, viram meu filme, acharam interessante, conheceram mais a cena e, a partir disso, buscaram outros filmes, vieram me falar que foram ver o filme do Cavi, por exemplo, o L.A.P.A., falaram que gostaram. E eu acho que uma coisa puxa a outra. Eu acho que é fundamental o cinema se agregar, não só ao hip-hop, mas qualquer outro tipo de cultura que tem uma certa resistência a aparecer. Eu acho que a democratização, cara, que eu tô falando, é uma democratização de acesso à informação, né? Porque há 10 anos atrás era difícil eu conseguir alguma coisa, era difícil conseguir um filme. E se eu fizesse o meu filme há 10 anos atrás, eu não teria 30 mil... Volta que eu vou cortar. Eu acho que se eu fizesse o meu filme há 10 anos atrás, não teria mais de 30 mil pessoas assistindo o meu filme. Nunca eu ia conseguir, no máximo, com muito esforço, 500, 1000, sabe? E hoje mais de 30 mil pessoas viram meu filme. Então, isso é democratizar a coisa. Isso é você deixar a coisa, tornar a coisa ao acesso fácil. Qualquer um, basta ter interesse, né? Não adianta também eu botar lá e ninguém ir. Mas a partir do momento que você disponibiliza isso de forma gratuita, qualquer um pode ir, a coisa tá ali. Só você chegar aí com Facebook, Twitter. Eu acho que hoje a coisa está muito fácil, assim, ainda tem umas coisas por trás, umas marionetes que existem, mas está muito mais fácil do que há 10 anos atrás, por exemplo. Eu acho que a democratização é essa, é o acesso à informação. Em relação à produção, você acha que também democratizou? Para quem quer produzir alguma coisa? Acho que sim. Dentro do rap, dentro do rap também, eu acho que, principalmente dentro do rap, eu acho que essa democratização existe muito mais hoje por conta da tecnologia que hoje está avançada, né? Há 20 anos atrás, você comprar uma MPC era um absurdo, né? O cara é mó playboy, tem ali uma paradinha para fazer. Hoje em dia, é muito mais fácil. Hoje em dia, você compra um computadorzinho, com R$1.500, você monta ali, você faz a tua música, sabe? Com um custo muito reduzido. E o cinema também, sabe? Hoje você compra câmeras que gravam em qualidade de cinema a preço, não digo merreca, mas se você fizer um esforço, souber administrar a tua grana, você compra e faz, sabe? Então, eu acho que a democratização chegou e vai chegar cada vez mais para todo mundo que quer fazer arte, sabe? Por mais que seja difícil, tenha a resistência de atingir um público gigantesco de forma mais direta, como chegar numa emissora de grande porte que 60 milhões de pessoas vão ver, fácil, sabe? Ainda é um pouco difícil você chegar a muita gente assistindo, milhões de pessoas assistindo pela internet, mas você chega, cara. E eu acho que a música, o hip hop, eu acho que está crescendo por conta disso, por conta da facilidade ao acesso à tecnologia e também à informação. O hoje que você falou que eu entendo é o hoje e agora. Eu acho que nós estamos numa fase de transformação, né? Tanto na música quanto no cinema. Nas outras artes eu não posso dizer o mesmo, mas essas duas em especial nós estamos em transformação por conta dessa democratização, né? O acesso fácil através da internet de forma gratuita.
Então acho que as pessoas estão meio confusas, como vai ser daqui para frente, como que eu vou viver disso, como que eu vou viver disso. Então tá tudo meio ainda confuso, né? Tá tudo meio ainda as pessoas pensando como é que vai viver disso, se vai ter um segundo emprego, se vai ser um hobby, se isso... Eu não posso te responder essa pergunta porque eu tô meio fora do hip hop nesse aspecto. No cinema, eu saberia te responder um pouco. Pode me falar sobre o cinema mesmo. Então, sobre o cinema, eu acho que... Eu me perdi. A gente está falando sobre a construção de um mercado alternativo. Sim, sim, sim. Eu acho que... Estou só formando a minha linha de raciocínio, tá? Eu acho que esse novo mercado que está aparecendo está deixando a galera um pouco receosa quanto a como que eu vou sobreviver com isso. Mas tá, tem métodos para isso. O YouTube paga para você botar o teu vídeo lá. Tem gente que paga para botar o vídeo no YouTube. Mas o YouTube também paga, né? Monetizariza o teu vídeo. Então, se você tem um vídeo que tem muitos acessos, 1 milhão de acessos, o YouTube monetizariza o teu vídeo. Você começa a ganhar 10 centavos por cada visualização, 5 centavos, algum lance desse. Então as coisas ainda estão engatinhando ainda. Estamos em fase de transição. Então a gente está meio pisando em ovos. O que está acontecendo? Pô, olhando para o velho, será que não dá para a gente ainda continuar a puxar isso aqui um pouquinho mais? Pô, mas... E até se adaptar ao novo, a gente está em fase de transição, mas a coisa está indo e tem meios de se fazer. Está um pouco turvo, mas dá para, não digo viver como alguns cineastas de Hollywood vivem, né? Mas dá para sobreviver até passar a se viver. Bom, o meu filme Mr. Niterói, A Lírica Beretta, que a priori se chamava Mr. Niterói, O Filho Pródigo, eu startei a ideia em 2006, cara. 2006. Quando eu montei de fato a minha produtora, junto com outros sócios, era a Máfia Filmes. E a gente queria ter um carro-chefe, assim, a produtora tem que chegar com um filme bom no mercado. E que filme bom é esse? E eu me lembrei de uma música que um amigo tinha me mandado pelo MSN há alguns anos atrás, que se chamava Jaja Overall, que é a música do Black Alien Speed, que me deixou, cara, parado. Foi a música que me fez olhar pro hip hop brasileiro, pro rap carioca, né? E nacional de uma maneira geral. Eu gostava de hip hop, mas é aquela coisa, né? Americana, é Tupac, é Notorious. E aí essa música, cara, me chamou muito a atenção. Me chamou Jaja Overall, que ele falava coisas completamente desconexas, mas que fazia todo sentido, sabe? E numa batida dançante que eu não conseguia parar de ouvir. E aí eu conheci essa música, aí eu fui buscar quem era, fui buscando mais, e aí eu descobri que as músicas do Planet Hemp em 96, 97, que eu escutava na antiga Rádio Imprensa, que eu escutava na antiga Cidade do Rock, que tocava o Planet Hemp, as partes das músicas que eu mais gostava e eu cantava junto era do Black Alien. E na época eu nem me ligava, eu era um garoto que gostava de andar de skate e não me preocupava muito em saber quem estava cantando. E aí eu falei, cara, que impressionante isso, maluco. Começou a se ligar os pontos, sacou? Comecei a ligar os pontos e falei, cara, que bagulho fantástico. E as novas músicas que eu... Novas, pra mim. As novas músicas que eu conhecia dele começou a me trazer questões que eu não entendia. Eu tinha que correr pro dicionário, sacou? E ele fazia referências e eu tinha que correr pro livro. E aí eu comecei a conhecer muito mais coisa. Sun Tzu... conheci muito mais Nietzsche, conheci muito mais parada, sabe, por conta do Gustavo. E eu falei, caralho, quem é esse filho da puta, maluco? Tá me fazendo correr pro livro. E eu falei, e mais pra frente, quando eu quis fazer um filme bom
para ter um projeto bom, eu pensei, cara, é esse cara, maluco. As pessoas têm que saber quem é esse cara. As pessoas têm que correr para os livros como eu corri. Eu passei a ler mais, isso em 2002, 2003. Passei a ler mais por conta do Gustavo. Passei a... eu já lia, eu sempre li muito dicionário. Meu pai me faz, botava para ler dicionário. Mas eu lia pouco livro. Lia média de 1 a 2 livros por ano, no máximo. Passei a ler muito mais livro por conta do Gustavo. Passei a pesquisar muito mais as coisas, saber mais a fundo quem eram as pessoas. Por conta do Gustavo, que falava da Roma Antiga, que falava de... fazia um paralelo com o Nicolau, o juiz Lalau, com o Nero de Roma. E isso me fascinou. Eu falei, cara, as pessoas têm que saber quem é esse cara. Sabe? As pessoas têm que correr pro livro também, que a média de leitura no Brasil é muito baixa. As pessoas leem muito pouco no Brasil. E por ele ter me tocado dessa forma, positivamente, muito positivamente, eu falei, queria compartilhar isso com as pessoas. E daí a gente começou a estudar melhor a ideia para fazer o filme. E aí a gente começou a fazer o filme, sentamos com o Gustavo, mostrei para ele a ideia, aí ele perguntou para mim, pô, você quer mostrar minha vida 100% ou você quer mostrar só um pouquinho? A priori a proposta era uma, depois que eu comecei a rodar o filme, eu comecei a deixar algumas questões de lado e me direcionei para o que está no filme, mais o lado artístico, mais o lado... pegando um pouquinho do lado humano, quis reservar um pouco isso, mas o material que eu tenho dá para fazer um outro filme mostrando um outro Gustavo, mas que... Que questões foram essas que você não quis abordar no filme? Eu acho que são questões da vida pessoal do artista. Eu acho que são vidas, questões da vida pessoal do artista, que eu acho que deve ser preservada. Eu não estou aqui para julgar a pessoa, o ser humano, que tem falhas como todos, sabe? Eu acho que poderia ser muito... Poderia agir como, por exemplo, aquele jornalista inglês que o Michael Jackson abriu a casa para ele, ele filmou e depois fez uma coisa totalmente... avessa ao que ele tinha proposto ao Michael Jackson, né? Eu poderia filmar o Gustavo e propor uma parada e mostrar uma coisa totalmente avessa, sabe? Totalmente tendenciosa, que não é o meu objetivo. Eu quero mostrar o que o cara me fez ver, sabe? Como é bom você ler um livro, como é bom você ter conhecimento, como é bom você saber das coisas, como é bom você ser informado. Cara, por que eu vou me preocupar em mostrar outras coisas? Não tem necessidade. Então, a priori, o objetivo foi esse. Quis mostrar um pouco da vida pessoal dele. Acabou que eu quis deixar um pouco de lado quando eu comecei a ver a vida dele. Quis privar. Tá ali, é a vida dele, deixa ele. Vamos mostrar quem é um artista. Isso que importa. E um pouquinho de como ele é, que acaba interferindo na vida artística. O financiamento do projeto começou como um investimento da produtora, aquela coisa, a gente tem os nossos projetos e o dinheiro que entra dos projetos a gente financia o Mr. Niterói. Começou assim. A produtora, como qualquer coisa na vida, teve um fim, e eu fiquei com o filme parado durante um ano, mais ou menos, 99. O filme parou em 2008. A gente gravou um ano, aí 2008, meio de 2008 parei, aí 2009 fiquei com ele todo parado. Em 2010 eu falei, cara, tem que retomar o filme, brother, tem que retomar o filme, tá aí, tá, tô com muito material, tem que finalizar do bolso. Eu falei, vou ter que botar do meu bolso. Tinha juntado uma grana, porque eu tinha trabalhado muito. Finalizei o filme, gravei tudo que tinha que gravar, fui pra São Paulo, terminei de gravar, tudo do bolso, financiamento próprio. Um investimento próprio, assim, eu quero um filme, quero me tornar um cineasta, tenho um sonho de ser uma pessoa X e vou atrás do meu sonho, sabe? Aquela parada de Tarantino, se você quer fazer um filme, não espera o momento ideal, não faz. Então eu juntei um pouquinho, paguei as contas, com metade conta, metade botei no filme. Ao invés de eu sair para um cinema, eu fiz um filme.
E aí, em 2011, eu lancei ele, cara. Assim, botei em alguns festivais. Muitos festivais não foram aceitos. E rodou em alguns outros, né? E foi muito legal, cara, assim, ver lá o cinema. A gente rodou ele no DCE da UF, ali em Niterói. Foi maravilhoso, cara. Acho que é a melhor recompensa que poderia ter, assim. O cinema lotado, gente do lado de fora querendo entrar. Pô, geral aplaudindo no final, mano. Os créditos subindo geral. Porra, isso foi muito legal, cara. E depois, aí eu... Depois de 2011, todo tentando e botar vários festivais, não consegui. 2012, eu dei uma viajada. Quando eu voltei, no final do ano, eu taquei ele no YouTube. Falei, vou tacar logo no YouTube. Botei no YouTube, foi uma surpresa também. Em um dia tinha 10 mil visualizações. Em dois dias tinha 15 mil. Aí, pô, passou um mês, já tinha quase 30 mil visualizações, sabe? Mais de 30 mil, 35 mil pessoas viram o filme. Todo mundo gostando muito, pô, dizendo... que passou a conhecer melhor a cena, que conhecia muito superficialmente. Cara, foi um prazer muito grande assim, ter feito esse filme. Por toda a dificuldade de se rodar um filme no Brasil de forma independente, sem equipe, um filme difícil de fazer. Para fazer a edição, eu contei com a ajuda sua, contei com a ajuda do Arthur Moura, contei com a ajuda do Emílio Domingos, contei com a ajuda do André Prado. Uma galera me ajudou, sabe, assim, e fiz questão de agradecer a todo mundo. Foi muito legal, cara. Foi a maior faculdade que eu poderia ter feito, foi esse filme, em todos os aspectos. Desde o aspecto de como aprender a coordenar uma produção sem verba, com verba, que começou com verba, sem verba, como fazer parceria, que é fundamental no filme independente, você ajudar as pessoas, um ajuda o outro, sabe, troca de favores, porque é muito difícil você fazer cinema. Aprendi como lidar com o ser humano, como lidar com o ego, como lidar com imperfeições, como lidar com... Cara, foi muito bom fazer esse filme e eu lidei com todo esse tipo de coisa, assim. Eu acho que, assim, a gente fala independente, mas... Independente não é, né, cara? Porque você sempre vai depender de alguma coisa, sabe? Você precisa de grana. Como é que você vai conseguir essa grana? Seu pai vai te dar? Você vai depender do seu pai. Você vai precisar de outro trabalho? Você vai depender do cliente. Independente não é, né, cara? A não ser que você seja um mega milionário que vive disso e torra o dinheiro fazendo qualquer tipo de arte. Aí você é independente, que não é o caso de ninguém que eu conheço. Então, no meu caso, assim, a minha independência é o fato de eu trabalhar, ter o meu ganha-pão por fora, pago as minhas contas, e dentro disso eu administro uma verba para fazer o que eu quero, artisticamente, independente de ninguém. Eu não tenho uma empresa que fala artisticamente para me mudar uma coisa. Muda isso aqui, muda aquilo ali, que é o que acontece, né? Nas grandes produções, sabe? É o executivo lá que está botando a grana no filme e fala, oh, não, essa cena aqui corta, não, mano. E aí começa a interferir artisticamente na parada. E aí você não é mais independente. O independente que eu digo assim é a independência artística. Não só artística, é um pouco da tua liberdade financeira também. A partir do momento que eu ganhei aquele dinheiro e estou com ele aqui para fazer esse projeto, eu estou independente, porque a grana está aqui comigo. Já passei pelo processo de capitalização ao ter arrecadado essa verba anteriormente com outros trabalhos, né? Mas eu acho que você sempre vai depender de algo, de ter outros trabalhos. Se você for querer viver exclusivamente de fazer um trabalho autoral, artístico ali, você vai morrer, cara. Que você precisa de grana para comer, para pagar a tua conta de luz. Você não assiste televisão. Ah, não, eu não assisto televisão. Conheço a maior galera que não assiste televisão. Eu mesmo quase não assisto. Zapeio, vejo um filme ou outro, mas... Ah, não vejo televisão. Beleza. Mas você tem que ter a tua luz, você tem que pagar teu condomínio, você tem que comer, tem que fazer compras. Você precisa de grana, brother. Então é impossível você fugir desse mundo, sabe, capitalista. É um mundo que eu tenho nojo também. Assim, não pensa... Mas, cara, ou você aceita e vive assim, ou você entra no teu mundo e fica esperando pelo Projeto Vênus, sabe qual é? Tipo... onde não existe grana, sabe? Porque
você vai precisar de grana. Eu acho que é fundamental. Quando você começa a entender isso, né, você começa a entender o mecanismo de como isso funciona, você passa, pelo menos eu, passei a ver como é importante você capitalizar essa verba, seja através de um trabalho que eu estou fazendo ou através de um projeto de lei de incentivo, que eu ganho uma carta e eu vou numa empresa, e a empresa, pô, através da dedução do imposto de renda, me dá 1 milhão para eu fazer um filme, sabe? Beleza, eu tenho ali 1 milhão, vou fazer um filme. Pô, fiz um filme, vou viver disso. É um mecanismo que cria capitalismo, cara, sabe? É capitalismo, mas eu vou pagar minhas contas, eu vou dar educação para o meu filho, eu vou ter o meu lazer, a minha hora de lazer, que eu acho que é fundamental para o ser humano. Eu faço lazer, mas eu também quero ter o meu lazer. Eu faço lazer para outras pessoas, mas eu também quero ter o meu lazer, né? Então eu acho que você não pode misturar muito as coisas, né? Você ser radical ao ponto de você falar assim, não quero o sistema, vou evitar o sistema, Ancine, tchau. É complicado isso, cara. É complicado isso. Assim, por mais que eu não goste da coisa, é difícil virar as costas para a coisa, porque eu estou num mundo em que as coisas estão assim desde que o Império, sei lá, germânico, o Império da Roma, o Império lá do faraônico existia, sabe qual é? Não, você está dizendo que isso, no final das contas, acaba condicionando a arte? Condicionando de que maneira? Condicionando no sentido de não dar alternativa nem possibilidade de fazer diferente? Não estou dizendo isso. Não estou dizendo que não tem como fazer diferente. Eu tô dizendo que tem métodos. Foi o que eu falei, foi o que eu acabei de falar. Tarantino disse, não existe, não espera o momento ideal, não espera a grana, faça o filme. Sacou? Eu fazia isso quando eu tinha 12 anos de idade, que meu pai pagava a minha escola, que meu pai pagava a minha comida. Sabe, eu não sabia quanto que era o condomínio do prédio. Hoje eu moro sozinho, hoje eu tenho que me alimentar, hoje eu tenho que, sabe, fazer as minhas coisas. Então eu preciso de uma grana. Então, e se eu quero me dedicar exclusivamente a fazer cinema, eu tenho que entender o mecanismo, aceitar que ele é assim e viver. Ou eu vou viver dessa forma, fazendo o que não gosto, para poder capitalizar a verba, para poder fazer o que gosto. Tenho duas opções, no meu ponto de vista. Ou eu vou fazer o que não gosto, que é fazer alguns vídeos institucionais, fazer vídeos para outras pessoas que... É como se eu fosse trabalhar numa padaria para poder captar verba, para poder fazer o filme. Ou eu vou entender o sistema para poder pegar a verba do governo, quer dizer, não é do governo, não é assim que funciona, mas pegar uma lei de incentivo e fazer exclusivamente o que eu gosto. Duas opções, cara. Então eu prefiro optar por uma. E é o que eu estou tentando trilhar. Quero chegar ao ponto de fazer um filme com financiamento do governo. E eu botei na minha cabeça que esse ano eu tenho um projeto aprovado pela Ancine.